E aí galera, beleza? Aqui que tá falando é o Ianzoca. Ianzoca? Ô, buceta, eu sempre esqueço. Aqui que tá falando é o Ianofobia e hoje eu estou trazendo mais um videozinho de react porque vocês pediram tanto, boy, pra que eu reagisse a vídeo de vocês e. Meu Deus, cara, eu não consigo reagir de todo mundo. Então, karma, povo, eu vou reagir de todo mundo, velho. É isso, galera. Vou trazer mais um react aqui pra nós, pra gente, pra vocês, meu povo querido. Enfim, galera, esse é o vídeo. A gente vai reagir a YouTube pro BR. Mas hoje nós não vamos reagir a Chaves. Hoje vamos reagir a coisas diferentes. Não coisas diferentes, YouTube Poop, mas de coisas diferentes. E é esse o vídeo. Nossa, eu repito a mesma coisa várias vezes. O verso é repetido 44 vezes. Se inscreve, curte, comenta, compartilha. E é isso. Vamos lá ver os vídeos, boy. E o primeiro que eu vou reagir hoje, mano, se chama Pastor Goku está com muita gracinha. Do YouTube Poop BR, do Pooperman, mano. É isso. Vamos lá ver, mano, essa pérola. Então, ó, segura comigo. E esse vídeo vai ser o vídeo com menos edição, senão aqui não tem edição. Sabe por quê? Eu tô aqui, ó, pra você ver. Eu tô aqui com a música tema do fundo do YouTube aberto. Pra você ver o tanto que eu tô vagabundo hoje. Mas enfim, galera, vamos lá. Pastor Goku está com muita gracinha. Segura 3, 2, 1 e play! Episódio de hoje. Goku libera Caralho. todo o seu cu. Ih! É mentira! Eu sou Goku! Eu posso dar glória a Deus aqui em cima. Pode, pode dar glória. Eu posso tomar santa ceia. Pode. E depois tomar cerveja. Pode. Pode. Eu posso xingar palavrão. Pode. Pode, caralho. Poder ouvir o som da última Caralho, boy de Dragon Ball ainda, mano. E eu não sou muito fã de Dragon Ball, não. Quer dizer, eu curto, né? Mas eu não sou muito chegado. A glória de Kami-sama. Que isso? Que ótimo, ele conseguiu. Goku venceu. Já sei. Caralho, olha o Red Canais ali. Não me diga, seu merda. Ei, amigos, ele conseguiu. Goku finalmente. Caralho. Cala essa boca, Yantia. Para de falar merda. Caralho. Vou te deitar na porrada se eu for aí, hein? Vai tomar no cu, filha da puta. Viu isso? Parece que aquele pastor misterioso derrotou o demônio. A cara do Mr. Satan, boy. Ouviu, Satan? Satanás. Sabrosas. Caralho, mano. Ver o Satã, sabe? Irra! Porque o pastor desconhecido derrotou o diabo. O louco descarado. Glória a Deus! Glória a Deus, mano. Isso aqui é bem cristão, gente. O Poop de hoje é bem cristão. Toma, Goku! Goku! É bem possível que Cell recupere sua energia. Goku! Goku! Caralho. Não morreu não, desgraça. Caralho. Caralho. Porra, é tão da hora assim, Dragon Ball? Tem cara no meio cortar no meio. Que demente. Repete. Olha. Você tá apontando essa arma pra Goku mim? Tá maquinado, boy. Seu Seu e como hoje é Sexta Santa. Sexta vamos Santa. Vamos cantar. Erguei as mãos e dai glória a Deus. Erguei as mãos. Caralho. Caralho. De novo! Nossa, que Nossa, foda. Que foda. É isso que eu ia falar. Que Ei, foda. Hum? Será que eu vou fazer amanhã? Quê? Vai tomar no cu, vai estar de palhacinho, velho. Desapareça! Porra! Caralho, irmão! Mano, ó! Caralho, que é isso? A cabeça Full HD no mundo. Que incrível. Gohan. Bizarro. Você me escuta? Que isso, é boy? Pecado lutar pela justiça. Ih, tô Bem coitado se do existem inimigos que Superman. Não são convencidos com roladas. Gohan. Que delícia. E das maconhas deste mundo que eu tanto. Mano, é real? Isso é do anime mesmo? Não é possível. Aí, você é adotado. Caralho, que desnecessário. Acabou. Essa foi a coisa mais incrível que eu já vi na minha vida, boy. Porque não tá na minha top 10 melhores youtubers poopers, né? Mas vou dar um crédito pro Axels. Aliás, eu conheço. Ah, não, Axels não, porra. É o Pooperman mesmo, tá certo. Enfim, galera, eu gostei desse.
Mas vamos para o nosso próximo, velho. Sem edição vídeo. O vídeo sem edição. Por quê? Porque eu dei merda no meu editor de vídeo, boy, no Filmora. Alguém, se souber como craqueia o Filmora, deixa nos comentários. Enfim, vamos pro próximo, mano, que é o YouTube Poop BR do Terráqueo, mano. É Patrulha do Comedor. Não preciso falar nada, né? Vem comigo, vem comigo. Segura aí nas mãos minhas e vamos lá, mano. Tá aqui, Patrulha do Comedor. 3, 2, 1, play. Nossa, tô me sentindo muito Carrie Act, Kelly Lua, sei lá que porra é aquela. Mas enfim, vamos ver, mano. Alô? É o Celso. Então, por favor, eu tô pedindo pra sua funcionária me dar. Você tá aqui. Caralho. Vem aqui. Vem aqui. Então, vem aqui. Me diga uma coisa. Uma coisa. Quem fez esse contrato aqui? O meu pau. Caralho. Direito do consumidor. Olha o Power Tint ali. Entendeu? Dilma. Cadê a garantia do fabricante que ela cante? A garantia do fabricante? Não. Quê? Meu cu? Não sei não. Seu cu tem que queimar. Fazer buzo, você me acha? Mas vou deixar ciente pra você. Você fonder. Isso não existe na lei. Meu Deus. Uma reclamação a respeito da escola. Nossa, nesse episódio que ele é murrão, não é? O problema é que os dois deram cu agora recentemente. Quanto tempo faz? Por volta de um mês que eu recebi. Meu nome é Sérgio Consumo. Qual a sua reclamação? Posso saber? Boa noite, boa tarde. Não, não é assim, não. Não é assim, não? É, não é assim, isso. O problema é que tá caracterizando o crime contra o cu do consumidor aqui. Cu do consumidor? Eu quero tirar esse do meu cu. O cu do consumidor. É crime. Por favor, o senhor tem o código. Caralho. Tem o código do cu? O código do meu cu é //. Seu Luiz, o cu dela. Boa noite, boa tarde. O senhor é o que quer? Boa noite, boa tarde. O senhor é repórter ou o senhor é deputado? As duas coisas. Deputado? Qual que o senhor escolheu? Dá o cu. Sou foda. Vou chamar a polícia, foda. Vou chamar a psia, porque aqui vou existe prática sim. De foda. Da parte ali da... Eu vou sair... Boa noite, boa tarde. Olha, boa noite, a boa hora tarde. Que a polícia chegar, eu vou cagar de você. Que é? Eita, porra. Todo deputado, pra mim, com raríssimas exceções, é um bando de canalha. Fala, mamãe. O senhor está me desrespeitando? Como que? Tá. Como deputado. Ah, é deputado? Ele é deputado, Sérgio Muçulmano? Vem aqui fora que eu vou te dar o cu. Não, o senhor se deve... Vem aqui fora. Seu voz de fonte. Nós acionamos a polícia militar e parece que ela está militar. Está saindo agora o senhor Luiz. Está militar. Que é o... E acabou. A pessoa que agrediu. Meu pai. Vamos ver esse pesadelo no cozinho. Não só esperar a propaganda do Uniconverter que passar, vai. Vou ver de aleatório aqui, só para complementar o vídeo. Não sabia que os dois eram tão curtos assim, não. Tá aqui, YouTube Poop pesadelo na cozinha, literalmente porque apareceu depois. Enfim, pesadelo na cozinha, parte 1, cavalo RGB, mano. Talvez em outro vídeo eu veja a parte 2. E eu juro, Garena Free Fire, eu juro que eu vou reagir ao vídeo de todos vocês. Porque eu bato a mão na madeira, porque eu sou um cara do povo. Então, mano, vamos ver essa buceta logo em 3, 2, 1. Tem, tá, vamos só ler aqui primeiro. Tem sangue, tripa, porradaria pesadona, peitinhos, palavras de baixo Carlão. Gratinação, sei o que é. Toma cachaça, carai. Perfeito, vamos ver, mano. Bora ver. Tá sem áudio? Ah, porque você eu quer apresentar? Tem, né? Você quer que choro? Meu nome é Alves, sou também conhecido como Cachorrão. Isso não é cachorro. O pessoal que não organiza, aziza. Isso aqui é culpa Josi. Culpa Josi? Culpa Josi. Nossa. É. Com uma raiva de ele não assumir nenhuma bronca pra ele. Isso aqui não é uma cozinha. Isso aí. Caralho. Bã! Que foi da puta. Mama Júlia. Você ouviu falar disso? Mama Júlia? Mama Júlia? Nome bonito. Não. Cala a boca! Obrigado. Olá, tudo bom? Bom dia. Prazer, sou a Josi. Como? Monstro jogo. Monstro jogo. Fã, sério? Caralho, eu sou depilado. Eu não vou comer ovo aqui, não. Vai comer ovo, não? Ih, é coitado. Pacota aí? Tá. Posso chamar ela? Não. Cachorra? Tô assim com o cozinho saindo pela boca, já. E de repente, para a surpresa do Jacan, Álvaro, marido e sócio da Juliana, chega da entrega das marmitas. Quem você é? O chão. Estou aqui no seu restaurante, você não está aqui para me receber. Caralho, velho. O cara tá tudo formalzinho, mano. O Jacan pode partir em reconhecimento de território no Mama Júlia. No Mama Júlia. 4, 6, Mama Júlia é o nome. 9. Pera aí, eu tô indo de uma coisa que é certa. É Mama Júlia mesmo. Eu tô indo de um nome de alta só porque vem mama na minha cabeça. 7. Se foda. 4, 8, 6, 9,
8. Isso não é 9. Culpa da Josi. Isso aqui é culpa minha. Culpa sua mesmo. Isso aqui, tô vendo feijão. Feijão? Tem um cheiro ruim que sobra. Não é, tá sentindo, descer não. Que não. O cheiro de mofa que está subindo. Não tá sentindo, não. Gente, tô sentindo, você não. Isso aqui limpinho, você pensa que eu sou um idiota. Sim. Tá tudo limpinho. Só bebo café, cuidado, foda-se. Com a escada. Por quê? Porque ela rega. Ela rega? Não, e ela regou. Mas aqui, buh, essa parte aqui não é cozinha. Eu sei imitar, tá igualzinho o Jacão, ó. B. Aquele degrau pra lá. Aqui é uma área. Uma área! Será que Jacão está preparado para o que o aguarda lá embaixo? Será? Eita porra, que é isso? Ele viu. Um buraco? E o cu não tava limpo. Ele vomitou. Caralho, eu fiquei assado. A cozinha aqui, meu, tá toda, Deus, regular, tá toda em ordem. Tudo limpo. Em ordem. Você quer que eu chame o fiscal agora? Fiscal? Ih, rapaz. Se eu fodeu. O salário tudo vai ser. Cala a boca! Olha. A culpa não é só minha. Cala a boca! É como ele quer. Sua barra é sua cu. Sua babaca, é sua cu. Aninha. Aninha? Oxi. Foi ter essa gravidade? Isso devia ser alguma que tava só no meio dali. Só no meio dali. Três. Duas, três. Caralho. Quatro. Eu não vi esse episódio inteiro. Oito. Sabe o que é? Você é um palhaço. Um palhaço? Bom, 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 bom. Eu sou palhaço. Caralho, que bosta, velho. E acabou, mano. Foi isso. Nossa, olha que react maravilhoso, gente. Muito bem feito. Pera aí, eu reagi a três vídeos, né, mano? Um do Cavalo RGB, um do Terráqueo. Nossa, quase vomitei aqui. E o outro eu não lembro de quem que era, boy. Tá, do Pooperman. Esses três que eu reagi. Enfim, galera, eu não vou mentir, eu não achei muito engraçado esses. Eu acho que os do Chaves mais antigos são bem melhores, não vou mentir. Se você gostou deles, me desculpa. Mas eu não gostei, é minha opinião. Isso aqui virou um canal de opinião agora, caralho. Virou um canal de opinião. Nos próximos eu prometo reagir a mais vídeos de vocês, mano. Eu reagi a dois vídeos que vocês pediram. E esse último foi de brinde, porque eu não sabia que eles seriam tão curtos. Mas enfim, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe seu gostei, curte, comenta, compartilha, se inscreve. É isso. Valeu, falou. E eu vou tentar editar esse vídeo, mas acho que eu não vou editar, não. Porque, como eu disse, eu tô com problema no programa de edição. Nossa, até rimei. Nossa senhora, me chama lá pro muçulmano gay. Nossa, tá maluco. Enfim, galera. Antes que eu fale mais merda, né? Vamos parar aqui antes que eu faça alguma barbaridade. Tchau.